Aqui, pessoal, no Parque de Exposições Presidente Tancredo Neves, é onde fica a primeira ala dos estábulos, onde os cavalos são colocados em exposição ou para descansar. A outra fica lá em cima. Devido à pandemia do coronavírus, não está tendo festas mais aqui no parque. A Expolaf e a Festa do Cavalo, que acontece uma vez por ano, não está acontecendo mais. E o parque está meio abandonadinho. Quero que vocês vejam esse eucalipto aqui, o tamanho dele. Continuando com os estábulos. Vejam só esse eucalipto também, o tamanho dele. Aqui as vendas, onde fazem o comércio de bebidas, churrasco e comida em geral. Aqui onde ficam os estábulos. Vamos ver os estábulos de novo. Agora a parte de cima, eu acredito que seja a superior, é que são os estábulos número 1. Aqui os cavalos ficam, se alimentam
e podem ser vistos pela população. Aqui as árvores. Yeah.